Olá, graças a Deus. Nós estamos aqui hoje na Clínica Raio de Luz, lugar onde o projeto Mudança de Vida atua. E juntamente com essa nossa atuação, nós trazemos a palavra. Nós somos um pouco de Jesus Cristo na vida dessas pessoas. E dessa forma nós tentamos ajudar essas pessoas a passar por esse processo da reabilitação, que é tão difícil, tão duro. Eu quero que você que nos assiste agora acompanhe um pouco das imagens desse nosso trabalho. Nós estamos aqui com o seu Wilson Guedes e ele vai contar um pouco pra gente de como a vida dele foi totalmente mudada através do projeto Mudança de Vida. Senhor Wilson, o que mudou na vida do senhor quando o senhor chegou aqui neste trabalho, participou do trabalho do projeto Mudança de Vida? Eu, graças a Deus, desde que minha mãe me internou aqui, porque eu estava bebendo demais, que eu fui aposentado e eu ganhava muito dinheiro, eu era um construtor. Tinha dono da construtora Guedes e Guedes. E eu, como largado da minha esposa, andava pelo mundo nas construções, ponte, prédio, praças, Coab. Então eu ganhava muito dinheiro e bebia muito. E foi quando minha mãe e minha irmã me aposentou, elas resolveu que eu parasse mais capinga, porque eu estava bebendo muito. E elas são tudo da igreja. Então elas resolveram me internar aqui para mim parar com a bebida. Faz 6 meses e uma semana que eu estou internado, não tenho mais vontade de bebida, graças a Deus. E estou, hoje elas vêm me buscar para ir embora e estou sem a vontade da bebida. Chegar lá eu vou com elas na igreja. O senhor crê que foi este trabalho, o trabalho nosso do projeto Mudança de Vida, tem suma importância na libertação do senhor? Sim, eu agradeço muito vocês. Vocês podem ver em mim que até minha roupa é a roupa que eu ando indo na igreja. E agradeço muito a Deus por Deus estar pondo eu neste caminho. E você hoje, seu Wilson Guedes, está liberto, sarado, curado. Um homem que para o mundo não tinha mais jeito, não tinha mais solução. Mas nós chegamos aqui. Como nós sempre dizemos nesse trabalho, que nós confiamos em vocês. Nós sabemos que vocês podem ser diferentes. E hoje o senhor é a prova disso. O senhor é um homem totalmente regenerado, totalmente mudado. O que o senhor tem a dizer disso? Olha, eu tenho a dizer que a minha vontade agora, depois de aposentado e uma boa ação na minha família, eu tenho vontade de ir para a igreja. Graças a Deus. Fui bem recebido aqui, nunca discuti com ninguém, fui bem tratado aqui. E hoje, senhor Wilson? O senhor só vai voltar aqui. Hoje mesmo é o dia que você vai sair. Mas o senhor só vai voltar na Clínica Raio de Luz para pregar, para falar do amor de Jesus a essas pessoas. Que Jesus tem solução, tem saída para todas as coisas. Eu já até falei para eles que eu vou voltar aqui para pregar para eles e para trazer presentes para eles. Doces, balas, uma porção de coisas já prometi a eles que vou trazer. Hoje, senhor Wilson, o senhor está feliz, abençoado? Estou feliz, abençoado. Senhor Wilson, para finalizar, o que o projeto Mudança de Vida, nós, representamos para o senhor? Muito bom. Todas as vezes que vocês vieram aqui foi muito bom. A gente foi muito abençoado, em nome de Deus, graças a Deus. Nós todos aqui ficamos contentes com a visita de vocês. Extremamente feliz, muito abençoado? Muito abençoado, graças a Deus, com a vinda de vocês aqui visitar nós.